Eu não sei se isso acontece com vocês. Eu não vou na casa de ninguém convencer ninguém a fazer coisa nenhuma. Mas na minha casa, de vez em quando, baixa uma pessoa para me dizer o que é que eu devo gostar, o que é que eu devo fazer, o que é que eu devo ler. Olha, eu não sei o que é isso não. Que é o que falta de sorte. Uma vez, vocês não vão acreditar, uma mulher foi na minha casa e disse assim: eu vim hoje aqui lhe dizer um bocado de coisa que você não vai gostar. Eu disse: então não liga. Não custa nada. Você já sabe que eu não vou gostar. A primeira coisa que ela disse foi o seguinte: ela disse, você nasceu no mês de junho, não foi? Eu disse, foi. Ela disse, em que dia? Eu disse, 16. Ela disse, signo de gêmeos. Você sabe que todo mundo que nasce no signo de gêmeos tem duas caras. Ela me acusou de falsidade. Rapaz, que moça bem educada. Aí eu disse, e você acha que se eu tivesse duas caras eu usava essa? Tá vendo? Pois bem, então vai muita gente na minha casa me converter. E tem uns adeptos, porque o avionismo hoje eu chamo assim, porque está se tornando uma verdadeira fé. O avionismo. Tem muita gente que vai me converter, sabe que eu não gosto de avião. Vai me converter ao avionismo. Um dia eu ia fazer uma viagem do Recife para Salvador e eu ia de carro. Aí lá foi um adepto do avionismo, foi lá na minha casa, mas eu soube, repare, que inconveniente, ele tem nada com isso, né? Eu soube que você vai daqui para a Bahia de carro. E eu vou. Você sabe que hoje estatisticamente está provado que dá mais desastre de carro do que... É, para que me agorando, não é? Dá mais desastre de carro do que de avião. Eu disse, olha, eu vou dizer uma coisa a você. De Israel, primeiro-ministro inglês da Rainha Vitória, de Israel foi um dos homens mais inteligentes da época dele. E ele dizia que tem três tipos de mentira. A mentira comum, a mentira deslavada e a estatística. Eu vi que era a mais grave de todos, né? Aí eu digo, você começa com enrolada. Eu quero saber é o seguinte, estatisticamente está certo, pode dar mais desastre de carro do que de avião. Eu quero saber é o seguinte, pegue 50 desastres de avião e 50 de carro e veja quem foi que teve mais sobrevivente. Não é? É isso aí, é o que eu quero ver, é isso aí. O negócio de se estatisticamente dá mais, eu quero lá saber disso. Pois bem, aí ele não ficou satisfeito não, disse, mas rapaz, você vai aí num carro, nessa estrada, o carro cai num buraco, você é capaz de morrer. Aí eu disse, pior é avião, para onde ele vai, o buraco acompanha. Pois bem, aí esse rapaz foi preocupado, falando com um sotaque esquisito. Ele disse, bicho, eu vim para cá, bicho, porque tu estás ficando ultrapassado. Bicho, tu fica falando aí do rock, eu pronuncio as palavras como eu vejo escrito, tá entendendo? Ele disse, o negócio agora é o punk e o funk. Ele diz punk e funk, mas eu digo punk e funk, é como está escrito. Aí, outro dia eu fui dar uma aula no colégio, cheguei lá, estava uma faixa. No dia do estudante, o colégio tal oferece a seus alunos uma aula show do professor Ariano Suassuna. Eu disse, tira a faixa, senão eu não dou aula. Eu não dou aula show, não. Eu dou aula espetáculo. Na minha terra, show é uma interjeição de espantar a galinha. Tá certo? Aí, tá ficando ultrapassado. O negócio agora é o funk e o punk. Aí, para me converter, me mostrou a seguinte obra-prima, viu? Eu tô aqui no ambiente de professor, não preciso dizer. Existiram no século XX dois físicos, um chamado Rutherford, o outro chamado Bohr.
Pois bem, esse foi o tema que o rapaz lá pegou para fazer o funk dele. Ele pegou a guitarra assim para me mostrar, aí pegou, começou. Rutherford, bó. Rutherford, bó. Rutherford, bó. Modelos atômicos, Rutherford, bó. Aí, veja que coisa imaginosa. Toda parede espera um prego. Toda parede espera um prego. Toda parede espera um prego. Rutherford, bó. Rutherford, bó. Agora, vejam a novidade da segunda estrofe. Um cavalo morto é um animal sem vida. Um cavalo morto é um animal sem vida. Um cavalo morto é um animal sem vida. Rutherford, bó. Rutherford, bó. Modelos atômicos. Em redor do buraco tudo é beira. Em redor do buraco tudo é beira. Em redor do buraco tudo é beira. Rutherford, bó. Eu tenho orgulho. Chegar aos 84 anos assim, animoso e bem-humorado. Isso é uma façanha. E eu me orgulho.